Fala galera, tudo bem com vocês? Professor Alisson Barros na área. Seguindo na nossa sequência de entrevistas que eu havia prometido para vocês até o final do ano, nós vamos entrevistar psicólogos que passaram pelo Psicologia Nova e que foram aprovados e fizeram a diferença no serviço público. Eu tenho a honra de apresentar para vocês a entrevista do nosso amigo, do nosso aluno, Pedro de Barros, que foi aprovado no TRE do Rio de Janeiro e depois assumiu, né? Vocês vão ver aí depois as fotos. O TRE do Rio de Janeiro, mas que trabalhou no Pedro II. Pedro II que está com um concurso aberto e nós temos curso no Psicologia Nova, então aproveite. Conversei com ele, troquei uma ideia e pedi para ele falar um pouco sobre o trabalho no Pedro II. Agora, lembrando, está no TRE e estudou, claro, pelo nosso curso do Psicologia Nova, um grande parceiraço que trouxe o resultado para casa. Confira aí a entrevista dele e divirta-se. É assim que a gente valoriza a psicologia no serviço público. Se liga aí. Olá pessoal, tudo bem? Meu nome é Pedro de Barros, eu sou psicólogo, atuo no Colégio Pedro II e estou gravando esse vídeo a convite do professor Alisson para falar um pouco sobre a rotina de preparação para concursos, mas especialmente para falar sobre a atuação do psicólogo no Colégio Pedro II, já que tem aí um concurso aberto. Bom, falando sobre a rotina de preparação para concursos, algumas coisas se repetem se você ouvir o depoimento de pessoas que obtiveram êxito nessa jornada dos concursos. E vou falar o que se aplicou, o que serviu para mim. Na minha rotina de preparação para os concursos, dois elementos tiveram um papel central. Primeiro, organização e segundo, disciplina. Eu não tinha assim, uma rotina de trabalho e até uma rotina geográfica que me disponibilizasse a semana inteira, integralmente, muitas horas todos os dias, para estudar. Mas naquilo que eu podia, eu tentei ter uma rotina organizada e aproveitar da melhor maneira possível o tempo disponível. No início de 2017, que foi o ano do concurso no qual eu fui aprovado, no início daquele ano, eu deixei um dos meus trabalhos por término de um contrato, era um concurso com prazo delimitado, e aí, acabado de terminado esse prazo, eu mantive um dos meus trabalhos, eu era servidor em uma prefeitura, e então eu tinha metade da semana ocupada com esse trabalho, e a outra metade que era ocupada com outro trabalho ficou disponível, eu decidi dedicar esse tempo para a preparação para os estudos. Então eu tinha domingo o dia todo, e tinha mais 2 dias inteiros na semana que eu conseguia dedicar para os estudos. Os outros 3 dias eram ocupados com trabalho e o sábado era um dia que eu tirava para descansar, porque a gente também precisa recarregar as nossas baterias. Então, dentro dessa rotina, para mim foi importante ter uma certa organização, uma combinação de disciplinas que funcionasse, que me permitisse ter concentração durante um período maior, alternando os ciclos entre uma disciplina e outra. Então, encontrar isso demorou um tempo para encontrar a maneira de estudar que funcionasse para mim. E ir avaliando de tempos em tempos se aquilo ali estava realmente funcionando, se aquilo ali estava produzindo resultado. E a melhor maneira de fazer isso era resolvendo questões. Então, o desempenho nas questões era um bom termômetro para saber se o método que eu estava usando para estudar, se a rotina que eu estava mantendo de estudos funcionava. E aí, aquilo que não estava funcionando, eu procurava ir lapidando. Então, eu mantinha uma rotina de assistir aula, estudar conteúdo teórico, fazer mapas mentais e resolver questões. E aí, com as questões, eu tinha um termômetro e ia aprimorando, fazendo os ajustes necessários para melhorar esse desempenho. Então, a rotina de estudos, vocês vão ouvir isso de muitas pessoas, porque isso é uma verdade. Requer que a gente tenha algum nível de organização, de distribuição das disciplinas dentro da carga horária que a gente tem disponível ao longo da semana, e tentar seguir essa proposta que a gente se faz com uma certa disciplina, com um certo rigor, para que a gente consiga ser bem sucedido nessa empreitada. Então, sobre a preparação para concurso, o que eu tenho a dizer é isso. É feijão com arroz com consistência que faz a gente estar bem alimentado. O segundo ponto desse vídeo é para falar um pouco da minha rotina de trabalho no Colégio Pedro II, ou da rotina de trabalho de um psicólogo dentro do Colégio Pedro II. O Colégio Pedro II é uma instituição quase bicentenária, né? São aí 182 anos de história, se eu não estou enganado. E é um colégio pelo qual passaram personalidades importantes do meio político, do meio científico, do meio artístico, do meio esportivo.
É um colégio tradicional, é um colégio que está citado na Constituição Federal, então mesmo pessoas de fora do Rio sabem da existência do Colégio Pedro II pela Constituição Federal. Então fazer parte do corpo de trabalho do Colégio Pedro II é, em alguma medida, fazer parte também da história da educação no Brasil, né? Da história da educação pública, da história da educação federal, da história da educação pública de qualidade. Estar no Pedro II é, em alguma medida, participar dessa história, ver o movimento acontecendo, ver as lutas, ver as causas, ver a educação se desenvolvendo dentro da instituição da qual você faz parte. E onde que entra o psicólogo nesse cenário? No Colégio Pedro II, o psicólogo pode atuar em diferentes áreas. Primeiro, o psicólogo pode atuar na área organizacional, embora o colégio passe por um processo de descentralização, em que atividades que eram centradas na reitoria ou nas pró-reitorias, são cada vez mais distribuídas para os campi. Então, isso inclui também uma distribuição dos profissionais que compunham essas reitoria e pró-reitorias para os campi. Mas não deixa de ser uma área onde o psicólogo pode vir a atuar. A área organizacional, cuidando das pessoas, dos servidores que estão ali para que o colégio possa fazer um bom trabalho. Outra área de interesse, ou outra área onde há psicólogos atuando no Colégio Pedro II, é na assistência estudantil. A assistência estudantil é um setor do colégio que busca garantir a permanência dos alunos, diminuindo a evasão e aumentando a qualidade dessa permanência. Então, o colégio tem programas editais de assistência, de auxílio, para garantir, para fazer frente aos obstáculos socioeconômicos e outros que se colocam no caminho desses alunos que entram no Colégio Pedro II. Outra área de atuação é o núcleo de apoio às pessoas com necessidades específicas. Então, o colégio atende pessoas com cegos, baixa visão, surdos, pessoas com autismo e pessoas com necessidades específicas diversas. Então, nesse núcleo de apoio às pessoas com necessidades específicas, também há psicólogos atuando. Então, é uma proposta de educação inclusiva, onde o psicólogo pode se colocar, pode trazer o seu saber e a sua atuação para contribuir nessa área. E, por fim, uma outra área, que aí é onde eu atuo, é o setor de orientação educacional e pedagógica. Então, a gente compõe equipes multidisciplinares que envolvem pedagogos, envolvem orientadores educacionais de outras formações. Então, há espaço para pessoas que cursaram licenciaturas e ocupam esse lugar de orientador educacional também. Há psicólogos nessas equipes e há profissionais de apoio de outros níveis e de outras formações. Qual é o trabalho da orientação educacional? O trabalho da educação, da educação O trabalho, desculpa, da orientação educacional, ele é construído em articulação com diferentes atores do colégio. Então, é um trabalho que se constrói em articulação com o corpo docente, um trabalho que se constrói em articulação com a direção, um trabalho que se constrói em articulação com alunos e responsáveis, e um trabalho que se constrói em articulação com os outros setores, como esses que eu citei: assistência estudantil, NAPNE, que é um núcleo de atenção à pessoa com necessidade específica. E é um trabalho que se constrói também com os pares, né? As pessoas do núcleo de orientação, do setor de orientação educacional, têm encontros periódicos, então existe um diálogo entre as pessoas que fazem parte desse setor nos diferentes campi. São 14 campi que o Colégio Pedro II abrange em diferentes regiões do Rio de Janeiro, e essas pessoas têm um diálogo frequente para construir um trabalho. Não é assim uma coisa uniforme, engessada, mas existe uma proposta, uma busca de uma construção e de um aprimoramento no sentido de garantir o desenvolvimento educacional desses alunos. Então, questões como dificuldades de aprendizagem de diferentes origens, e aí, dependendo do caso, isso se constrói em articulação com o NAPNE, mediação de conflitos, questões de uso prejudicial de drogas, questões de dificuldade de relacionamento entre turmas, entre pessoas. Então, aquilo que a gente estuda, um pouco daquilo que a gente estuda quando a gente vê psicologia da educação, e um pouco do que a gente ouve falar no colégio, a gente tem uma noção muito viva disso, de como o psicólogo pode contribuir mediando diferentes situações para garantir que a escola cumpra o seu papel primordial
de educação. Então, a atuação do psicólogo tem esse envolvimento multiprofissional, o que para mim foi uma coisa bacana, porque eu vinha da saúde, onde já existia essa proposta multi, e aí na educação são diferentes atores, são diferentes formações em relação à saúde, mas também essa composição multi ajuda a gente a construir um olhar diversificado, um olhar mais complexo sobre as questões que a escola enfrenta. Então é isso, a atuação do psicólogo no Colégio Pedro II é muito rica, é uma instituição que além da história que eu falei, é uma instituição pulsante de afeto, de desenvolvimento, então é um lugar bacana para se trabalhar. Eu estou gravando esse vídeo, não deixa de ser também um depoimento de despedida, porque eu estou prestes a assumir um outro trabalho, um outro concurso como psicólogo clínico do Tribunal Regional Eleitoral, então eu estou em breve me despedindo do Colégio Pedro II, um lugar que vai deixar muita saudade na minha trajetória, foi muito importante na minha formação, na minha carreira, e vai ocupar sempre um lugar especial no meu coração e na minha memória. E eu espero que vocês tenham sucesso nessa empreitada de vocês e que ocupem esse lugar e que esse lugar também ocupe o coração, a memória, a trajetória de vocês. Tá bom? Bons estudos e boas provas para vocês. É isso, galera. Espero que vocês tenham gostado. Curtam, compartilhem, inscrevam-se no nosso Facebook, nosso canal também do YouTube. Acompanhem sempre as notícias pelo WhatsApp. Nós sempre damos as notícias em primeira mão em nossos grupos. Vocês já devem ter percebido isso. E, principalmente, valorizem o trabalho do profissional psicólogo no serviço público. É para isso que nós estamos fazendo essa série de entrevistas com os nossos alunos. Um grande abraço. Até a próxima. Quem sabe a sua entrevista. Tchau, tchau.